Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer discursou agora pela manhã na sessão plenária do Fórum Mundial Econômico. O encontro realizado em Davos, na Suíça, reúne as principais lideranças do mundo político e empresarial. Em sua fala, o presidente falou sobre as reformas que estão mudando o Brasil e garantindo o crescimento econômico do país. Este é o novo Brasil que podemos hoje apresentar. O Brasil da responsabilidade, não do populismo, do diálogo, não da intransigência, da eficiência, não da burocracia. Permitam-me dizer-lhes, sem nenhum rodeio e com convicção absoluta, nós completaremos nossa jornada. O Brasil que vai às urnas em outubro sabe que a responsabilidade dá resultados, traz equilíbrio de contas, crescimento e empregos, viabiliza políticas sociais. Aliás, hoje, os principais atores políticos e econômicos convergem em que não há alternativa à agenda de reformas que estamos promovendo. O espaço para uma volta atrás é virtualmente inexistente. Nosso próximo passo, aliás, depois das reformas todas feitas, é consertar a previdência social, tarefa que, para a qual nós estamos muito empenhados. E cada vez mais, o povo brasileiro percebe que o sistema atual é justo, injusto e insustentável. Portanto, nós vamos batalhar dia e noite pelo voto no Congresso Nacional para aprovar a proposta que ali está. E devo até dizer, já concluindo, que a nossa agenda não se esgota na Previdência. Até o final do ano, também queremos promover a simplificação de nosso sistema tributário. Nosso país, como disse antes, saiu mais forte da crise e retornou ao trilho do desenvolvimento. Agora, que as grandes economias voltam a crescer simultaneamente, estamos dando e daremos cada vez mais a nossa contribuição. Por isso, eu retorno às palavras iniciais, ou seja, o Brasil está de volta e convidamos, por isso mesmo, todos a fazer parte deste momento de nossa história. Invistam no Brasil, não se arrependerão. Depois, o presidente Temer falou com a imprensa sobre a recepção ao seu discurso, como o elogio que recebeu do economista Klaus Schwab, o fundador do Fórum Econômico. O professor Klaus Schwab fez um elogio extraordinário para o Brasil, não é? E eu senti muita atenção da plateia, de quem estava assistindo, não é? Eu senti que o Brasil de volta agrada os investidores. Empregadores têm até 23 de março para entregar a RAIS, a Relação Anual de Informações Sociais. Todo preenchimento é feito pela internet. O envio da declaração é importante para garantir direitos ao trabalhador, como o abono salarial e o seguro-desemprego. Antônio é proprietário de duas adegas no Distrito Federal. Com 5 empregados, ele faz questão de preencher a Relação Anual de Informações Sociais, a RAIS, logo no início do prazo. Todos os anos, agora em janeiro, a gente já manda todos os dados para o contador e eles preenchem para a gente. Protege tanto o funcionário como a empresa. A RAIS é a principal fonte sobre empregadores e trabalhadores formais no Brasil. O governo usa essas informações na criação de políticas públicas e de emprego. E a RAIS também é essencial para o trabalhador. Se ele não constar na declaração, não consegue sacar o abono salarial, por exemplo. Se o trabalhador não estiver registrado na RAIS, ele não vai receber o abono salarial. Para o empregador, além de cumprir a legislação, ele vai receber os benefícios das informações disponibilizadas para a RAIS, no sentido do planejamento das atividades econômicas, do planejamento de programas de fomento econômico, dos quais os empregadores são beneficiários. Para o governo, é uma fonte riquíssima de informações para planejamento, monitoramento e principalmente avaliação das políticas públicas, para saber quais setores, quais segmentos, quais localidades, quais programas,
né, estão proporcionando maior geração de empregos ou não. E o prazo para entregar a RAIS de 2017 já começou. Empregadores têm até 23 de março para preencher a declaração. Tudo é feito pela internet. Essas novas modalidades já fazem parte do layout da RAIS, os campos já estão disponibilizados e as empresas precisam prestar atenção nas suas instruções de preenchimento para responder adequadamente ao formulário. O Ministério da Saúde vai oferecer 250 mil vagas para formar agentes comunitários de saúde em técnicos de enfermagem. O investimento nesses cursos será de mais de R$1 bilhão. Segundo o ministro da Saúde, Ricardo Barros, com essa qualificação, os agentes de saúde estarão aptos a fazer curativos, medir a pressão e a glicemia dos pacientes. A meta é melhorar o atendimento e economizar recursos. Os agentes de saúde estão presentes em mais de 5.500 municípios e são responsáveis pelo atendimento de quase 129 milhões de brasileiros. E para qualificar o trabalho desses profissionais, o Ministério da Saúde vai formar, a partir de março, 250 mil agentes de saúde em técnicos de enfermagem. Os cursos terão duração de 2 anos e serão ministrados por instituições de ensino públicas e privadas que vão precisar se credenciar. Queremos um agente comunitário de saúde que na visita domiciliar tenha resolutividade, que a visita que ele faz em cada casa ele possa praticar ações de prevenção e promoção de saúde que sejam úteis para a melhoria da qualidade do atendimento de todos os nossos usuários do SUS. A ideia é que 80% dos problemas de saúde da população possam ser resolvidos já na saúde básica, ficando apenas 20% para média e alta complexidade, o que vai gerar economia para o Sistema Único de Saúde. Atualmente, 70% da população recebe atendimento em mais de 41 mil unidades básicas de saúde. São quase 42 mil equipes de saúde da família em atuação. E em apenas um ano, o número de consultas realizadas nas unidades básicas de saúde aumentou mais de 230%, passando de 196 milhões em 2016 para 649 milhões de consultas no ano passado. A resolutividade, ela ajuda no sentido de evitar que as pessoas busquem outros graus de complexidade no sistema que custa mais caro, evidentemente. O atendimento da atenção básica é o mais barato por habitante. Depois na UPA é mais caro, no hospital é mais caro. Então, se a gente resolve o problema de saúde dele na atenção básica, nós estamos economizando recursos. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.